Fogo, quando é que este jogo acaba? Eu não aguento mais agora isto. Isto vai ser até ao fim agora. É preciso defender o resultado. Não, não, não! Eu não acredito, me marcaram uma última minuto! Boas, pessoal, daqui fala Bruno Fermé. E hoje eu trago-vos mais um vídeo de Dream League Soccer 2021. E estamos no último vídeo desta temporada. Vamos então terminar o campeonato e depois temos a final da Copa Bronze. E acho que ainda vamos ter mais um jogo, se não me engano. Por isso, vamos lá então. Vamos lá nos preocupar com isso e bora lá. Barcelos. Último jogo, última jornada do campeonato. Isso, vamos lá. Vai ser um jogo engraçado. É, temos aquele jogo da... Ainda vamos ter mais um jogo depois. É aquele jogo do All-Star. Aquele jogo super difícil. É super difícil porque é um jogo eliminar e é um jogo único. Contra uma equipa meio forte. E agora foi... Oposta. Ninguém quer acreditar. Eu não sei se eu ganhei todos os jogos, pessoal. No campeonato. Nesta temporada. Se não ganhei todos, eu acho que não perdi pelo menos um. É só fazer as contas. A ver. 15 jornadas, 3 pontos. 15 vezes 3. São 45 pontos em total. Se não fiz 45 pontos é porque eu perdi algum ou... É, são 45 pontos que se tem que fazer. Oh. Bolas. Vamos lá. Vai lá, atira. Oh! Oh! Ele defendeu tudo. Boa reação dele, do guarda-redes. E este remate saiu mal. Mas de resto. Ui! Oportunidades claras. Vamos lá ver. Será que é desta? Isto é falta! Ai, se lixar. Isto nem sequer é falta. Eric Sky. Ai, se lixar, árbitro. Não concordo com a equipa de arbitragem. Ai, eu não acredito. Oh, eu não acredito. Isto ainda está 0-0. E eu tive uma oportunidade. Ok, vamos lá. Vou voltar com a mesma equipa. Isto não pode ficar assim. Não. Não. Ai, ai. Eu não tinha como. Eu não tinha linhas de passe. Por isso tentei. Tentei a minha sorte. Mas não ia dar. Eu já sabia que não ia dar. Este jogo é muito difícil de fazer remates à distância. Os guarda-redes são muito mais espertos. Outra vez! Vá lá, só fui na bola! Eu não acredito. Oh, finalmente! Finalmente um golo! Estava difícil de marcar. Ei, o que é que eu fiz?
O que é que eu fiz? O que é que ele fez isso? Eu queria fazer uma finta, não um remate desta forma. Tá bem. Está fora de jogo. Eu sabia que estava fora de jogo. Oh! Ele marcou de uma forma que eu não esperava, o Alex Fischer. Marcou do lado. É, marcou do lado. Esquerdo do guarda-redes. O que eu não esperava fazer isso. Esperava marcar para o lado direito. Ainda bem. Fez o mais difícil. Mas o que importa é mesmo marcar. Ih, grande golo! Não, mas este cruzamento é fantástico. We need to see. Não, mas este cruzamento é fantástico. Esta câmera é horrível, não diz nada, mas ok. Oh, eu não queria fazer isto. Isto foi considerado um remate. Eu não digo nada. A estatística contou como um remate, mas não era para ser um remate. Era para ser um cruzamento, só que não saiu bem. Eu enganei-me na direção e nem sequer fiz bem. 7 minutos. Agora isto aqui dá muito tempo contra a sensação. Ok, eu vou passar a bola e vou ir cruzando a bola. Eles vão bem. Oh, só estou a ganhar a posse de bola assim. Olha, tu não vais apitar. Aê! Boa! E a taça é nossa! Uhul! Já era nossa, mas ok. Nice! E quanto recompensa? Ok! Vou ver aqui um anúncio e nós já voltamos, pessoal. Ok, novidades no Game Pass, outra vez, ok, não percebi porque é que só tinha, o que é isto, ok, eu não quero saber disto, final da Copa Bronze, agora sim vai ser um jogo a sério, vai ser um jogo bastante mais complicado, bora lá então. E atenção que agora a coisa vai doer. Oh, não acredito que eu falho isto. Não acredito mesmo que eu falhei isto. Não, mas isto é mesmo um falhanço incrível. Oh, bem jogada. Eu não curto a roupa branca aqui. Isto assim. Muito bem. Boa. Vamos lá ganhar a taça.
E será a segunda vez consecutiva? Se o resultado manter-se assim. Ok, vou dar aqui uns trocos de bola. Tentar puxar a equipa para trás. Oh my god, como é que a bola não sai agora? Quase fazia um canto. Oh, estava impedido. Eu não acredito. Well cut out. Eu só estou a tentar defender o resultado. We're entering injury time. Goalkeeper's ball well taken. We're only gonna... Tá, acabou o jogo por agora. Estamos de volta e vamos ver aqui. Bem jogado. Ah, falhei. Falhei o alvo. Não foi para muito, por acaso. Por acaso estava à espera que aquela bola podia não ter entrado. Quando eu vi assim a seta. Está impedido. Ok. Well cut out. At the striker's feet. Passed inside. This player is taking on the opposition. Oh, a chance now to turn defense into attack. Finds his teammate. That's a dangerous area to lose the ball. Easy for the goalkeeper there. The fans want this player to make an appearance. Good ball. Okay. Aí eu acabei fazendo uma coisa muito má. Um cartão amarelo, não foi bom isso. Olha, um erro deles aqui agora. Muito bem. E isto pode ter sido o gol do título. O gol com o cheiro do título, basicamente. Digo-vos que eu estou bastante descontraído a jogar esta final. Mais descontraído como nunca. Nem está a ser um jogo muito difícil. Olha este. Oh! Ah! Desperdicei uma oportunidade. E aí está! A Copa também é nossa, pessoal! Mais um título para o currículo! Yay! Apesar de ter falhado a Copa Global, foi um desafio que eu falhei. Ai, ai! Muito bem, não é suficiente para pegar.
E temos aqui um jogo que eu diria talvez o pior de todos. A divisão All-Star. Este jogo é muito complicado. É, vamos lá então, pessoal. Isto vai ser complicado. E é em casa. Isto vai ser bom. Bora lá então. Vamos ver o que é que nós temos para enfrentar isto. Ok. Ui. Oh, muito bem, guarda-redes. Se eu não tivesse movido o guarda-redes, ele teria marcado. Ainda bem que ele não fez nada. Isto já foi uma jogada muito perigosa. Não. Não foi nada, pá, não. E isto vai ser jogo até ao fim. Tem que fazer muitas linhas de passe aqui. Bem, agora! Este tipo de jogo é muito difícil. Muito bem marcado. Ok, mas este jogo está muito longe de estar acabado. O bom é que agora eles vão abrir mais as linhas. Isso vai me deixar o jogo muito mais confortável. Mais uma jogada fantástica que eu fiz. Oh, isto é que não saiu tão bem. Nem sequer bati o canto direito. Bola saiu. Não. Vamos ver. Porque não vai. Distributes the play. Using the width here. Tira. Saiu. Nem sequer foi um perigo. Ok. Ok, pessoal. Temos que fazer uma boa gestão aqui. Ixi, olha este jogador. Este jogador está completamente morto. Eu vou deixar um livre. Ui. Eu fiz botão errado. Fiz duas substituições agora. Ok, vamos lá. Bem jogado. Grande gol. Ah, mas esta jogada foi espetacular. Que jogada muitíssimo bem feita. Este passe foi fantástico. Isto sim, foi claramente um erro do adversário. E deixa-me o jogo muito mais confortável. Olha só. Não, foi mal. E nem sequer reagiu. Eu posso já fazer as três substituições à vontade. Vou esgotá-la mesmo. Bem pedido. Oh, vá lá. Atenção, é isto.
Oh não! É, disse que te confortava, mas não disse que o jogo estava acabado. Isto foi uma jogada muitíssimo bem feita deles. Aquele estava sozinho. Eles marcou-se bem. Eu não vou deixar isto acontecer. Não. Eu estou a ter mais dificuldade agora. Eu não tenho equipe. Eu não tenho substituições. Eu vou ter que fazer troca de bola. Ai, ai, não acredito, a bola já tinha passado da linha. Da linha de área. Pô. Se tivesse sido fora da área, ele não poderia agarrar. Não! Não! Atenção aos contra-ataques. Tem que fazer falta. E acho que vou ter vermelho. E já sabia. Mas tive de fazer a falta. Ou ele estava na cara do golo. Por isso, não sei. Vamos ver se foi a decisão baixa bem tomada. Ok, foi. Ui! Agora estou com menos um. Durante pouco tempo. Até o final dos 90 minutos. Fogo, quando é que este jogo acaba? Eu não aguento mais agora isto. Isto vai ser até o fim agora. É preciso defender o resultado. Não, não, não! Eu não acredito, me marcaram no último minuto! Eu não acredito nisto. Eu estou sem palavras para comentar o que acaba de acontecer. Eu só estava a uma defesa de ter ganho o título. Lá vou ter que jogar mais meia hora. Com menos um. Eu não acredito nisto. Isto é a pior coisa que podia ter acontecido agora. Oh, e agora? Como é que eu vou passar isto? É que todos os meus jogadores estão todos... Olha para isto. Eu mal tenho uma equipa. Tenho que substituir isto. Isto vai ser complicado agora. Isto agora vai ser muito, mesmo muito difícil. Isto está com cara de penaltis. Digo-vos a sério. Eu agora vou pôr a Tito demais a sério. Eu subestimei demasiado agora. Por aquela não esperava. Vá lá. Não. O que eu estou a fazer? Não, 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 não. Não saias, polícia. Ixi, meu jogador... Ixi, eu não acredito. O meu jogador não correu à bola. Eu não acredito. Eu desperdicei uma jogada. Que era boa. Não, mas nota-se um desgaste dos meus jogadores. Os meus jogadores já estão a ficar desgastados. E eu vou ter que jogar para marcar. Ou isto vai para penaltis. E eu não quero ir para penaltis. Eu já fui eliminado num jogo de penaltis da Copa Globo. O quê? O quê? Ah não, isto é roubo de arbitragem. Eu não acredito. Um penalti agora no final do prolongamento. Oh, ele falhou. Ele falhou de uma forma escandalosa. Oh, este jogo vai ser... Este jogo é de loucos. Eu tenho que colocar aqui com mais subida. Deixa eu ver uma coisa. Não, não tenho nada. Só tenho isto. Eu tenho que saber... Eu tenho que jogar assim. Não, é pode. Oi, ok, ok, ok. Não! Porquê que tu recuastes? Oh, eu não acredito! Ele recuou na hora que eu ia poder passar para marcar! Ele estava de cara no gol, se eu não tivesse feito aquilo.
Estes tipos estão a ter uma sorte. Ai, ai, ai. Este jogo é de loucos. E isto está com cara de penaltis. Eu não acredito. Ih, vai ser penaltis. Oh, eu não acredito que eu... Este jogo só foi por causa do último minuto. Foi para os penaltis. Ah, e eu vou começar a defender. Ainda pior. Ok. Ah. Eles marcaram. Ok, não posso falhar isto. Eu não acredito. Fogo, ele defendeu. Tentar deste lado. Eu acho que vai, pô. Ih, grande defesa. Golo. Empatei. Ok. Oh, defendi. Nice. Agora posso estar em vantagem, talvez. Eu não acredito! Eu não acredito nisto! Ai, esse é que foi, esse remate é que foi bem feito! Nem sequer passou perto da baliza! Eu só vou fazer assim! Oh, eu não acredito que eu fale isto! A bola passou do lado, foste! Eu não acredito que aquela bola não entra! Oh não, marcaram. E acho que agora eu vou ter que marcar. Ou eu perco o título. Marquei! Boa! Ui! Isto vai ser até o fim. Pessoal que tem problemas de coração, não vejam isto. Oh, que grande defesa! Please, marca! Não posso acreditar que ele defende esta. Oh, que grande defesa! É uma defesa espetacular agora. Yes! Yes! Ganhamos o título! Mas que jogo sofrido, caramba! Este jogo foi uma loucura, pessoal. Oh my god! Este é um jogo que eu nunca mais eu repito. Este jogo foi uma loucura. Oh my god! 47 moedas! Eu vou ver um anúncio nisto, pessoal. Já voltamos. Oh, eu vou aproveitar e relaxar um bocadinho. Que jogo mais louco que podia ter acontecido. Pensar que este jogo teve que ir aos penaltis por causa de um gol no último minuto. E um penalti que nem sequer foi na sorte mesmo. Oh, ai, ai, ai. Ok. Já podemos então terminar. Bom pessoal, nós vamos terminar o vídeo por aqui. Não podíamos terminar da melhor forma. De forma mais louca. Se vocês gostaram, deixem o vosso like, o vosso favorito. No próximo vídeo nós vamos começar uma nova temporada, porque ainda não temos moedas suficientes para continuar. Vamos então continuar a juntar moedas e daí vamos chegar às 10 mil, para depois conseguirmos fazer o upgrade que mais necessitamos, que é passar depois à primeira divisão. Por isso, se vocês gostaram, deixem o vosso like, o vosso favorito e até ao próximo vídeo, pessoal. Tchau, pessoal. E foi...